Boas good vibes, galera! Eu sou Carlene e trouxe para vocês um vídeo que vamos a dividir em duas partes. E se trata esse vídeo sobre uma melodia que não toca uma pessoa e também não precisa de instrumento para ouvir a melodia. Se trata de o som das gotas que eu vou compartilhar para vocês e daqui a pouco eu já coloco para vocês. E se vocês gostarem, vamos curtindo bastante, vamos compartilhando e comentem para a segunda parte, galera, que é muito linda também o som das gotas, ok? Então, vamos compartilhando. Não esqueça de me seguir também. Vamos seguindo para eu trazer mais novidades para vocês, ok? E vamos que vamos com a primeira parte do vídeo.